Nação volta a falar de literatura de autoria negra. Vamos abordar Oliveira Silveira, uma das grandes influências para a atual geração de escritores. Nascido no Rio Grande do Sul, Oliveira Silveira foi professor de literatura e um intelectual atuante pela consciência negra. Falecido em 2009, sua obra segue sendo reverenciada. Acompanhamos um sarau realizado na Feira do Livro de Porto Alegre, cidade onde ele formou o Grupo Palmares e que segue sendo um espaço de preservação de sua obra e sua memória. Também conversamos com sua filha, Nayara, e com o poeta Ronald Augusto. Mais frequente que nós temos é o Papo Poético, Negra Aldeia, né? E também a Liga da Canela Preta, que se unem esses três projetos na Associação Negra de Cultura. E o Papo Poético é todo mês, todo final, a última terça-feira do mês, nós estamos reunidos na Ipiranga, 311. E a família se sente feliz, né? Porque já faz 8 anos que meu pai faleceu, mas as pessoas não esquecem dele, da obra, da importância, enfim. É a continuidade. Né? E tem gerado também interesse de novas gerações, pessoas que até nasceram ali, né? Quando ele ainda estava vivo, mas depois ele faleceu. Como sim, é que... eu vejo muito interesse no pessoal do ensino médio, né? A faculdade também, muitas faculdades têm nos procurado para apresentar trabalhos, para palestras. Né? Fico muito feliz. Conta o Oceano Atlântico, a história dos traídos, a história dos que partiram em navios de jamais. Arrepios de frio? Vestes de chibata. Sede e muita fome? Quando chegares, come. E grilhão no pé, para não andar, para não nadar, para não voltar. Lá pela década de 80, quando eu comecei a ler poesia, adorar poesia, eu comecei a ler vários poetas, como acontece com qualquer jovem escritor. E, num determinado momento, eu comecei a me perguntar onde é que estão os escritores negros, né? No cânone que eu tinha à disposição, eu não encontrava escritores negros, encontrava autores brancos tematizando a vida, a experiência do negro na sociedade brasileira. E em Porto Alegre, menos ainda, né? Rio Grande do Sul, na década de 80. E eu já escrevia, e aí eu comecei a me perguntar onde é que estão os escritores negros aqui na cidade onde eu moro. E eu não conhecia. Até que um dia, quando eu comecei a me movimentar mais na direção do pessoal do movimento negro, alguém me disse, descobrindo que eu era poeta, mencionaram o nome de Oliveira Silveira, dizendo que era um poeta negro, importante. Eu falei, opa, quero conhecer. Então, na década de 80, né, início da década de 80, eu conheci a poesia do Oliveira Silveira. Né, e fiquei muito feliz pelo fato dele ser um grande poeta e também um sujeito consciente, assim, um homem negro, um intelectual negro, preocupado com as questões, né, do racismo, do preconceito no Brasil. E essa foi uma dupla felicidade para mim, encontrar um poeta negro de qualidade, ou um poeta, em primeiro lugar, e depois reconhecendo essa qualidade dele como também um intelectual que pensa as questões raciais. Como é que se deu também a tua relação com a obra dele e a própria criação de um núcleo de outros poetas? Isso gerou com que tu também fosse reconhecer na obra dele uma necessidade de escrever também para pessoas negras ou tematizar a negritude na tua obra? Quando eu comecei a pensar
na perspectiva de procurar, de encontrar um escritor negro, eu já estava, na minha produção, lidando com essas questões. Eu queria, digamos assim, encontrar os meus pares, os iguais, outros escritores negros que também tivessem disposição de trazer para a sua linguagem, para o seu trabalho discursivo, literário, digamos assim, esse tema, né? Esse assunto. E quando eu encontro Oliveira Silveira, eu também encontro outros escritores aqui em Porto Alegre, o Jorge Froes, o João Batista Rodrigues, na época a Maria Helena Vargas da Silveira, o Paulo Ricardo Baiano, né? E depois, através também do Oliveira Silveira, porque quando eu publiquei o meu livro O Homem ao Rubro, em 83, alguns exemplares que eu passei para ele, ele deixou com o Oswald de Camargo, em São Paulo. E, com o tempo depois, o Oswald de Camargo colocou a minha poesia numa antologia que ele organizou, chamada A Razão da Chama, em 86, junto com outros poetas e escritores brasileiros. Aí eu descobri que havia muita gente, muito escritor, e havia uma produção literária de autores negros, né, no Brasil. Eu fiquei muito feliz com isso, né? Claro, justamente isso, a gente não conhece toda a produção do seu tempo. Eu não conheço toda a produção contemporânea, por exemplo, hoje. Eu conheço alguns escritores, uma parte pequena diante da dimensão que é a produção literária contemporânea. E na época, na década de 80, eu também não conhecia. Era muito mais difícil também conhecer. Hoje em dia, com a internet, essa coisa toda, a gente tem cria uma relação intersubjetiva e intratexto também com vários escritores no Brasil inteiro. E nessa época, o Oliveira Silveira me deu isso também. Ele me deu um repertório e uma tradição nova de escritores, né? Além da tradição que eu já admirava, dos modernistas, da poesia concreta, alguns poetas da poesia marginal. Aí a minha bagagem como escritor, como autor, foi enriquecida com a produção de autores negros brasileiros. Os Miseráveis. A história do bandido rico e do bandido pobre. Vitor nasceu no Jardim das Margaridas. Erva daninha, nunca teve primavera. Cresceu sem pai, sem mãe, sem norte, sem seta. Pés no chão, nunca teve bicicleta. Jaugo não nasceu, estreou. Pele branquinha, nunca teve inverno. Tinha pai, mãe, caderno e fada madrinha. Vitor virou ladrão. Hugo, salafrário. Um roubava para o pão, o outro para reforçar o salário. Um usava capuz, o outro gravata. Um roubava na luz, o outro em noite de serenata. Um vivia de cativeiro, o outro de negócio. Um não tinha amigo, parceiro, o outro tinha sócio. E trato falado, Vitor tinha a cara na notícia. Enquanto Hugo fazia pose para a revista. O da pobre apodrece penitente. O da caneta enriquece impunemente. A um só resta vir à frente. O outro é candidato a presidente. Poema do Oliveira que significa muito para mim. Encontrei minhas origens. Encontrei minhas origens em velhos livros, em velhos arquivos e livros. Encontrei em malditos objetos, troncos e grilhetas. Encontrei minhas origens no leste, no mar e em mundos tumbeiros. Encontrei em doces palavras, cantos e furiosos tambores, mitos. Encontrei minhas origens na cor de minha pele, nos lânios de minha alma, em minha gente escura e meus heróis altivos, encontrei-as, enfim, me encontrei. Oliveira Silveira. Viva Maim, chefa de negras livres e a preta Zeferina, exemplo de heroína. A qual Tune de Palmares, soberana quilombola, tem Filipa do Pará, negra ginga de Angola, África liberta, negra nas trincheiras, quantas anônimas guerreiras brasileiras. África liberta em suas trincheiras, salve as anônimas guerreiras brasileiras, salve as anônimas guerreiras brasileiras. Estamos apresentando um programa especial sobre a obra e o legado de Oliveira Silveira. Agora nós continuamos acompanhando um sarau realizado na Feira do Livro de Porto Alegre sobre o autor.
terra de negros, terra de engenhos. Negro moendo, cana escorrendo, suor amargando. Terra de minas, negro cavando, ouro sorrindo, ouro dos outros. Terra, café, cacau e milho, negro plantando, negro colhendo, esperanças se renascendo. Terra distância, chaqueada grande, negro se salgando, terra quilombo, Xóssi Mocambo, negro lutando e resistindo, se libertando. Terra Xangô, tambor de mina e candomblé, linha de umbanda, batuque e samba, macumba e negro reza, dançando. Terra congada, maracatu, reizado e negro representando. Terra comida, pratos baianos, quindim, quitutes, negro fazendo terra, capoeira, rabo de arraia. Negro golpeando, terra, favela, morro e miséria. E o negro nela, breque. Até quando? Oliveira Silveira. O Oliveira começou a ser conhecido nacionalmente em antologias, a antologia do Oswaldo Camargo, a antologia que o Jonas Conceição, na década de 90, publicou lá pelo IAE, o ILEAE. Então, Oliveira Silveira, ela aparecia em antologias, e por isso, aí sim havia seleções de poemas de Oliveira. E nesse livro que eu organizei, está toda a poesia do Oliveira, não é uma seleção. A grande vantagem dessa reunião é justamente mostrar tudo que Oliveira Silveira produziu e, portanto, mostrar como ele era um poeta amplo, um poeta com uma série de interesses estéticos, filosóficos e existenciais. Porque para o movimento negro, né, para as questões étnico-raciais, Oliveira Silveira tem uma importância muito grande, isso é sabido, né, notório. E às vezes essa importância dele como intelectual negro, como um homem interessado em romper com esse horror que é o racismo, né? Ele é muito valorizado em cima da figura do militante negro Oliveira Silveira. E acaba ficando no segundo plano, do meu ponto de vista, talvez algumas pessoas não concordem com isso, fica no segundo plano ele como poeta. É o que acontece, por exemplo, com Luiz Gama. Ah, o abolicionista Luiz Gama. Todo mundo esquece que o Luiz Gama é um grande poeta. Foi um grande poeta, né? E, em parte, eu acho que isso acontece com Oliveira Silveira. Quem é Oliveira Silveira? É o cara que fez o 20 de novembro. Ok, tudo bem, beleza. Mas ele é um grande poeta. Então, aqui na reunião, é essa dimensão de um grande poeta com uma diversidade de interesses que eu acho bacana de frisar e convidar que as pessoas identifiquem essa variedade, essa riqueza estética que Oliveira apresenta na poesia dele. Para Palmares veio um negro que não gemia nos açoites. E pelo mato escuro veio um negro que se escondeu na própria noite. Pela selva fechada veio um negro, para quem o palmar foi clareira. No rastro, uns dos outros vieram negros, cães acuados, farejando cheiro. E negro roubado a esmo, do cativeiro, para a liberdade do senhor, para si mesmo. O cúmulo. A vida toda de camisa esporte, jaqueta de uma cor, calça de outra, sapato sem cordão. A vida livre e aberta. Sem artificialismo e convenções, num culto intransigente da autenticidade até a morte. E depois de tudo isso, enterrarem a gente de gravata. De Oliveira Silveira, Transmissão e um Muro. Querem que a gente saiba que eles foram senhores e nós somos escravos. Por isso te repito, eles foram senhores e nós somos escravos. Eu disse, fomos. Eu bato contra o muro duro, esfolo minhas mãos no muro, tento longe o salto e pulo, todas as paredes do muro duro, não desisto de forçá-lo, hei de encontrar um furo por onde ultrapassá-lo. Alerta! Alerta! Alerta, quilombos! De Acotirene, de Dambrabanga, de Ossenga e da Real, a Qualtune. De Angualactuxe, os de Gogor e os dois das Tabocas. O do Zumbi, o Amaro, o das Catingas e a Capital Macaco. Lá de onde Cangazumba domina distâncias, relevo e altitude. De onde, no umbigo da Serra da Barriga,
Ganga Zumba vislumbra futuros. Ganga Zumba, esteio e alicerce, parede forte e dura. Ganga Zumba do quilombo do macaco, chefe dos negros livres e mulatos, senhor dos negros sem senhor e sem capitão do mato. Ganga Zumba, rei real dos negros sem lei nem rei de Portugal. E com ele e conosco, irmanados na injúria, alguns índios e brancos fulminados pelo raio do olho da cobiça, pela ávida mão de rapina, alguns daqueles que os senhores de engenho esmagavam moídos na moenda da opressão, o açúcar mais amargo. Aí vem os mercenários, vendidos e comprados, do quilombo paliçada, do peito negro a murada. Aí vem os cães de caça, e aqui vai a rechaça. E aí vem tempos de luta, vitória, derrota e sangue. A luta que precisa renovar-se em braço novo, sangue novo, vida nova. Então o zumbi chegou. É o general das armas. Então o zumbi subiu e viu a paz traiçoeira. Então o zumbi cresceu, se agigantou, enorme ficou o rei. Era hora da paz de negaça. Rasteira armando bote. Estava na hora, sim, de dizer não. Não! Não! Palmares, coração latejante no perfil estufado do Brasil. Coração de tambor ressoando no peito da história. E aí vem os mercenários. Arrogo Cês Marias de Palmares. Vem em nome do Império e da fé cristã caolha. Olho vivo, europeu português. Olho vesgo para índios e negros. Tem até um Santo Antônio safado, ganhando soldo de soldado ou de alferes ao longo da carreira. E o padre pouco santo, Antônio Vieira. Guerreiros de zumbi! Não se vendiam nem compravam. Combatiam pela liberdade que se davam. Zumbi a flecha, zumbi a lança, zumbi na serra, a voz do negro anda! Zumbi na guerra, a mão do negro forte. Expedições, expedições, despedidas, comandantes mais famosos, desafamados, tropas e tropas estouradas por esses negros inferiores. Bestas, coisas, baita inversão de valores. De um lado, brancos invasores vencidos no chão, em disparada de outros negros defensores em guarda. Senhores de si, vencedores. Emboscada de boca escancarada. Armadilha, arreganhando desde serrilha. Facão, lanças e flechas mastigando e fosso deglutindo. Mas aí vem os mercenários. Arrogo Cês Marias de Palmares. Aí vem os mercenários. Canhão, armas de fogo queimando em casario e canavial. Destrói, destrói, nada resiste à fúria iconoclasta, que destrói e destrói, paliçada e congá, e rompendo na cerca real do macaco. Destrói, destrói, até flores negrinhas, gente ainda em botão. Destrói, destrói, com pelourada, baioneta e a juba rósea do fogaréu. Corpos despenham-se no precipício, cabeças precipitam-se dos ombros. É noite, não é dia, nem hora de zumbi. Mas aí vem os mercenários à procura do rei. E o rei já não está. Pelas sombras, pela noite, o rei já não está. Por muito tempo, para eles, o rei não estará. Só para a luta do seu povo está. Um dia os mercenários aí vêm, guiados ao novo quartel, a cobiça os alimenta, a traição os engorda, a prepotência os aquinhoa, e acobertados pela fé branca, os mercenários vêm manchar de sangue vermelho o dia 20 de novembro do calendário negro. Vêm e querem braços de luta,
testa de altivez e voz de liberdade. Querem o zumbi, a bravura guerreira de zumbi, resistindo até o último alento de luta, até o último lume de vida, até a última chance de exemplo. Tem um tópico interessante, que isso diferencia Oliveira Silveira de uma série de outros poetas da produção literária negra, que até Oswaldo de Camargo chama atenção, que é uma espécie de vertente afro-gaúcha, né? Ele tem na poesia dele essas marcas que são evidentes, não dá para negar, mas do meu ponto de vista, essa vertente ela não se restringe a um regionalismo estrito senso. Eu até comparo na introdução que eu escrevi, o regionalismo do Oliveira Silveira é semelhante ao regionalismo do João Cabral de Melo Neto, por exemplo, que a gente consegue identificar essas marcas regionais do nordestino na poesia do João Cabral de Melo Neto, mas em nenhum momento ela é um óbvio assim para uma recepção maior e universal. O aspecto do sertanejo, do nordestino na poesia do João Cabral de Melo Neto, a gente entra nele através da poética, né? E, portanto, ela se torna universal. A mesma coisa eu acho que acontece com a poesia do Oliveira Silveira. Os traços afro-gaúchos estão ali, um certo sertanejismo recriado está ali, né, criticamente, mas a poesia do Oliveira Silveira não fica presa a um regionalismo, né, estreito, conservador, que é um problema na nossa cultura aqui regional. Esse é um aspecto. Tem um aspecto lírico da poesia do Oliveira Silveira que é muito legal, que a gente acaba deixando no segundo plano em função dele como sujeito que faz uma poesia de combate, combativa. Tem os poemas de amor dele também, poucos, mas tem, né? E tem, nesse livro aqui também eu achei interessante reunir as experiências dele de tradução. Ele traduziu a primeira parte do caderno de retorno do Aimé Césaire, do francês para o português, claro. E tem uma seleção de poemas inéditos dele. Mas tudo isso assim se resume na seguinte questão. Oliveira Silveira, não obstante essa diversidade de assuntos e temáticas, ele consegue fazer com que uma autonomia estética seja preservada. Daqui a 200 anos, a gente vai continuar lendo Oliveira Silveira. Se daqui a 1000 anos o racismo terminar, eu acho que não vai, no Brasil acho que não vai acabar, mas se terminar, se um dia isso acabasse, esse inferno um dia acabar do preconceito, a poesia do Oliveira Silveira ainda vai estar viva. Essa é a questão quando eu falo que ele tem uma autonomia, ele consegue manter uma autonomia estética. Quilombo de lavadeira, mucama, cozinheira, prostituta, como quer que seja toda mulher preta, mulata, crioula, negra, mãe, trabalhadora, companheira, lutadora. Quilombo do casal preto, fundamental negritude, preto, preto, guardião da continuidade, detentor da natureza, de raça, cor e beleza. Preto e preta, teimando para ficar juntos, bem escuros e bonitos, com molequinhos retintos. Quilombo de negro negro, quem quiser que se negue e se entregue. Quilombo de negro pobre e quem quiser que se acomode. Quilombo de negro hoje, sem mato para refúgio. Quilombo com outro nome, outra forma e mesma voz libertária de homem e mulher. Quilombo de quilombola, renascendo na seiva sangrenta da história. Palmares não é Palmares. Palmares é Angola Janga. Nem é só Zumbi ou Cangazumba. Senhores, Palmares não é só um, são milhares. É Palmares, Palmares é...